Olá! A Assembleia Legislativa de São Paulo discute hoje propostas para alteração do Pacto Federativo. Presidentes de quase todas as assembleias do país estão aqui no Palácio 9 de Julho para debater a ampliação e o fortalecimento da autonomia dos estados. O deputado Fernando Capês, presidente do Legislativo Paulista, falou da importância da reunião. Nós temos que legislar de acordo com as peculiaridades. Se nós concentramos tudo num país de dimensões continentais na mão da União, ocorrem essas distorções e o país para. Uma família humana, alimentos para todos. Este foi o tema da audiência pública realizada aqui no Legislativo Paulista. A Assembleia Legislativa cria um núcleo de ações estratégicas, um canal para o recebimento de denúncias da população paulista. Lançada no Legislativo, a Frente Parlamentar do Respeito e da Liberdade à Diversidade Humana. A partir de agora, no Jornal da Assembleia. E a repórter Silvia Garcia acompanha ao vivo o encontro dos presidentes das Assembleias Legislativas do Brasil. Olá, Silvia, como está aí a movimentação neste momento? A discussão sobre esse fortalecimento da competência dos estados aí já começou, Silvia? Olá, Sérgio. Olá para todo mundo. A expectativa agora é grande aqui, Sérgio, na verdade, para a chegada do presidente da Câmara do Congresso, na verdade, do Congresso Nacional, o deputado Eduardo Cunha. Nós temos a informação que ele já está aqui na casa e a qualquer momento ele deve entrar. Você vê uma movimentação maior aí entre assessores, seguranças e naquela porta de vidro. Lá atrás é onde está acontecendo a reunião do presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo, o deputado Fernando Capês, junto com outros representantes da Assembleia Legislativa de estados aqui do país. Essa reunião começou por volta de 10h30 da manhã, mas 20 minutos atrás a gente gravamos a chegada do presidente da Assembleia de Goiás e também a chegada do senador Antônio Anastasia, que é um dos relatores da PEC, que fala sobre essa autonomia, essa independência dos estados aqui. A reunião até agora tem sido bastante amistosa, a conversa fica num tom mais sobre o papel da Assembleia Legislativa no protagonismo aqui do papel nacional na União e ter mais independência. Na verdade, a população reconhece o trabalho dos deputados, mas das Assembleias Legislativas ainda geram algumas dúvidas. Logo pela manhã, a gente teve uma varredura feita pela polícia com o esquadrão de bombas da polícia daqui de São Paulo, no plenário, onde fizeram essa varredura e lacrou todas as portas. Até agora, o plenário está lacrado. Na teoria, hoje, a partir das 2h da tarde, 2h30 da tarde, teríamos o início da sessão plenária, mas ela foi cancelada por causa desse encontro, que deve durar até as 18 horas de hoje. Nós estamos aguardando a chegada, então, do presidente da Câmara do Congresso. Ele acaba de chegar e entra ali, está no estacionamento dos deputados aqui da casa, deve acessar por dentro e chegar até a sala de reuniões, onde vai se encontrar com o presidente. Logo depois dessa reunião, está programado um almoço aqui na Assembleia Legislativa de São Paulo. E aí, então, a partir das 2h da tarde, os deputados, presidentes, representantes das Assembleias Legislativas de todo o país vão começar essa reunião. Este evento deve gerar um relatório que vai fazer parte desta PEC, dessa proposta de emenda à Constituição, que deve mudar aí, dar mais poder, autonomia para os estados, para as assembleias legislativas aqui do país. Sérgio, eu volto com você agora, mas a qualquer momento nós estamos aqui a postos com a equipe para entrar com mais informações desse evento na casa hoje. Ok, Silvio, obrigado pelas suas informações ao vivo aí do plenário do Juscelino Kubitschek e a expectativa, claro, grande para a chegada do presidente da Câmara dos Deputados. A Câmara de Vereadores da cidade de Piracicaba sediou a sexta audiência pública do orçamento para o Estado de São Paulo em 2016. A Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento apurou as demandas prioritárias para a região. Tiveram destaque os pedidos de mais recursos para educação, meio ambiente e saúde. Confira agora na reportagem de Jorge Machado. A sexta audiência pública do orçamento 2016 foi realizada no plenário da Câmara de Vereadores de Piracicaba, cidade que fica a 160 quilômetros da capital e é a sede da aglomeração urbana que reúne 23 municípios. O encontro da Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento foi aberto pelo presidente deputado Mauro Bragato, do PSDB. Nós, deputados da comissão, procuramos todo ano visitar todas as regiões do Estado de São Paulo,
sempre com a ideia de coletar as reivindicações, sentir as principais necessidades e claro, no final das audiências, fazer um relatório. O prefeito de Piracicaba lembrou que a situação dos governos municipais é das piores, por conta da crise, com queda de receitas e aumento das demandas públicas, principalmente na área da saúde. É claramente o que estamos vivendo neste país, aí os prefeitos e vereadores sabem disso. É um aumento significativo da demanda por serviços públicos, associado a um andar de lado das receitas públicas ou da arrecadação pública, ou até a redução real das receitas públicas. A falta de água no estado tem atingido a agricultura familiar e as pequenas cidades em especial. Lembraram os vereadores que também apontaram outras demandas. Tem questões também importantes que precisam ser tratadas, como a questão da água, a questão da agricultura familiar, porque é da agricultura familiar que vem o alimento para a mesa das pessoas na cidade. Então, há necessidade do fortalecimento da agricultura familiar. Sempre tem pouco recurso do Estado para a agricultura familiar. Esse problema da água tem prejudicado e muito. Então, qual é essa estratégia, como é essa questão do orçamento? O deputado Roberto Moraes, do PPS, que é de Piracicaba, falou sobre o salto de qualidade que a região experimentou nos últimos 12 anos, discutindo no orçamento as demandas regionais. Tem que lutar muito. Nós precisamos equipar o hospital regional, estamos lutando para trazer o Instituto Luci Montoro para cá. É uma luta realmente do dia a dia. E essa audiência pública, eu agradeço o deputado Bragato, o deputado Aldo, a equipe toda da Assembleia, da assessoria, da TV, vindo até aqui para mostrar para todo o Estado as discussões dessa importante região, né, do Estado de São Paulo. As prioridades para Piracicaba e região foram saúde, educação e meio ambiente. Fico muito orgulhoso da Comissão de Finanças e Orçamento, que tem feito esse trabalho itinerante em todas as regiões e vieram agora na nossa região aqui, de Piracicaba, Limeira, Rio Claro, fazer essa discussão e sair daqui com algumas propostas que eu tenho certeza que serão inseridas no nosso projeto do orçamento de 2016. Foi uma audiência muito concorrida, como sempre. Piracicaba tem esse privilégio. Nós temos aqui no aglomerado urbano, e que seguramente será uma região metropolitana, o Roberto Moraes, né, o deputado Roberto aqui de Piracicaba, o Aldo Demarque de Rio Claro, que trabalham muito. E o volume de investimentos aqui é bastante alto. Audiência pública no Legislativo Paulista debate com representantes da Cáritas Brasileira os problemas sociais das populações carentes do Brasil. A reportagem é de Maria Fernanda Pauli. O projeto Uma Família Humana, Alimento para Todos, é uma grande campanha feita pela Confederação Mundial da Cáritas, que iniciou em 2013 com o pronunciamento do Papa Francisco e com a aprovação da CNBB do Brasil. Ela tem como principal objetivo trabalhar a formação, a capacitação de grupos populares na perspectiva do desenvolvimento solidário, sustentável, economia solidária, direitos humanos, direitos sociais. No Brasil, o tema foi adaptado à realidade do país. Uma família humana, pão e justiça para as pessoas. O Brasil, por ser um país tão grande, continental, tem fome nas distâncias, mas também a gente quer hoje demonstrar e tratar disso, da questão da fome nas regiões metropolitanas. O tema abrange outros problemas da sociedade. Por isso, pastorais de assuntos diversos estiveram no evento. Um dos focos principais da pastoral é a sensibilização da situação da mulher em prostituição. A iniciativa da audiência foi do deputado Teonílio Barba, do PT. É um evento extremamente importante para a gente botar no centro da pauta, que é a nossa questão, é como lidar com o ser humano e como combater a fome do ser humano. Eventos como esse ainda devem ocorrer em outras regiões do país. Em novembro, acontecerá o fechamento da campanha. No final do ano, nós temos uma Assembleia Nacional da Cáritas Brasileira, que a gente vai tratar dessa temática da fome também.
da fome do mundo. Inclusive, antecedendo a nossa Assembleia Nacional, nós vamos ter um encontro dos países de língua portuguesa, principalmente para fazer esse debate junto com os países africanos. E muitas das conquistas que a gente tem na superação da fome, a gente quer compartilhar. Você vai ver a seguir, audiência pública no Legislativo Paulista debate as alterações no Estatuto do Desarmamento. Os detalhes você tem depois do intervalo. Bom, se você é morador da região do Alto Tietê, fique atento, hein? Uma frente parlamentar aqui na Assembleia coloca em debate o desenvolvimento do distrito de Taboão, em Mogi das Cruzes. Atualmente, o parque industrial instalado por lá emprega 3 mil pessoas, mas com investimento em infraestrutura, tem potencial para gerar muito mais postos de trabalho. Acompanhe na reportagem de Viviane Cesarino. No lançamento da frente parlamentar, primeiro a apresentação. O Distrito Industrial de Taboão, que não tem nada a ver com o Taboão da Serra, é um gigante localizado em Mogi das Cruzes. Em tamanho, são 15 milhões de metros quadrados. Em potencial econômico, 50 empresas instaladas, que geram de 3 a 4 mil empregos diretos, entre elas a General Motors. O parque fica entre as rodovias Presidente Dutra e Ayrton Senna. E tudo isso bastaria para que o Taboão fosse disputadíssimo pelas indústrias. Mas não é nada disso que acontece hoje. Nem os correios passam lá. Falta a pavimentação, acesso. O Taboão é uma área de 15 mil, milhões de metros quadrados. Ela fica às margens da rodovia Ayrton Senna, só que ela só tem um acesso. Então, e esse acesso é uma estrada, a parte industrial, em torno de 10 quilômetros. Então, se acontecer qualquer acidente nessa rodovia, a gente não consegue nem sair e nem chegar. Esta frente parlamentar, ela vem reforçar o time para enxergar o Taboão em Mogi das Cruzes como um grande eixo de desenvolvimento
industrial e até de serviços ou até de logística, né? O Distrito Industrial do Taboão nasceu aqui na Assembleia. Foi criado por uma lei estadual de 1981 e tem tudo, segundo os deputados, para se tornar o maior da região metropolitana. Para atrair investimentos, os deputados que compõem a frente querem atrair primeiro a atenção do governo. O que precisa urgente? Precisa exatamente uma ligação direta com a Ayrton Senna. E isso é uma obra cara e que depende do governo do Estado. Com a instalação dessa frente parlamentar agora, nós vamos marcar diversas audiências com os diversos setores, seja com o governador, seja com o chefe de casa civil, com os secretários, com as autarquias do governo, para sensibilizar a necessidade realmente de fazer investimento nessa área, que é a saída realmente para a nossa região do Alto Tietê. O coordenador da frente parlamentar, o deputado Marcos Damásio, do PR, foi secretário municipal de Mogi das Cruzes por 6 anos e conhece o potencial econômico da região. Se isso avançar, novas empresas estão adquirindo áreas lá na região, isso com certeza vai trazer o benefício da geração de novos empregos para o Alto Tietê e o Estado, como eu digo, né? O presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, do PMDB, acaba de chegar aqui no Palácio 9 de Julho para participar do encontro dos presidentes das assembleias do Brasil. A repórter Silvia Garcia está neste momento ao vivo e tem mais informações. Isso mesmo, Sérgio. A gente acompanhou a chegada aqui do deputado que entrou por uma porta lá dos fundos, na verdade. Você vê agora imagens aí, a gente tentando enxergar o que está acontecendo, a porta que abre, um filetinho só, a gente vê que estão todos os presidentes das assembleias ali dentro. O deputado Eduardo Cunha, presidente da Câmara dos Deputados, entrou por uma porta com acesso lá na parte de trás, que é aqui pela presidência. Hoje o que está sendo discutido aqui, Sérgio, é o chamado fortalecimento do Pacto Federativo. Esse legislativo, essa reunião com os legislativos, discute a aliança entre os entes federados voltados a um fim comum de desenvolvimento do cidadão. Cidadãos, dos estados, de autonomia da Assembleia Legislativa e dos municípios. Bom, esta é uma PEC que está circulando agora lá no Congresso e que deve ter votação em breve ainda neste ano. Nós também temos uma PEC de número 72, que é de outro senador. É do senador Antônio Anastasia, do PSDB, que também dá mais autonomia aos estados no quesito de recolhimento de impostos. Hoje nós temos um problema, que os cartões de crédito, por exemplo, as sedes, se ficam no estado de São Paulo, vão recolher para a cidade de São Paulo, mesmo recebendo uma arrecadação que venha de Pernambuco, por exemplo. O que os deputados reunidos aqui hoje querem é que os estados possam ter essa autonomia sem vir lá da União, sem vir direto do governo federal, o que dificulta o repasse, dificulta verbas e os estados acabam perdendo força nesse quesito. Nós voltamos a qualquer momento com mais informações. Essa reunião deve durar mais um pouquinho ainda. Daqui a pouco eles devem parar para um almoço aqui na casa mesmo e logo mais, às 14h, então, nós vamos acompanhar com flashes ao vivo durante a nossa programação sobre o que está acontecendo lá no plenário Juscelino Kubitschek. Hoje não temos sessão plenária, hoje teremos essa reunião que deve durar até às 18 horas. Logo depois dessa reunião, Sérgio, deve ser feito um relatório sobre as propostas de cada estado, de cada necessidade das assembleias legislativas e que deve ser encaminhado ao Congresso, ao Senado, para aprovação. A gente aguarda, claro, que isso aconteça muito em breve, de preferência ainda este ano. Sérgio. Ok, Silvia, obrigado. E a qualquer momento ela volta aí com mais informações desse encontro. O Núcleo de Ações de Estratégicas foi criado pela Assembleia Legislativa como um canal para o recebimento de denúncias da população paulista. Qualquer cidadão pode enviar queixas relacionadas às áreas da saúde, segurança pública, transporte, educação, meio ambiente e direitos do consumidor. Após a averiguação do caso, a partir do trabalho de um técnico, o NAI entra em ação como uma assembleia itinerante. Os deputados vão até o local com o apoio da Polícia Civil para tomar as medidas necessárias. Segundo o presidente Fernando Capês, a função do Núcleo de Ações Estratégicas é zelar pela eficácia da legislação aprovada no Parlamento, já que uma das funções da Assembleia é fiscalizar o cumprimento das leis. O NAI é coordenado pelo delegado de Polícia Civil, Alexandre Zakir, que já atuou por 6 anos no DHPP, o Departamento de Homicídios do Estado.
Audiência pública no Legislativo Paulista debate alterações no Estatuto do Desarmamento. Representantes da sociedade civil lembraram que o Estatuto foi apresentado como solução para os altos índices de homicídio e que desde a sua implantação os números, ao invés de cair, só crescem. Desde 2003, a Lei Federal 10.826 instituiu que o cidadão comum não poderia mais ter porte de arma. Segundo o governo, o Estatuto foi responsável por poupar 160.036 vidas desde sua sanção pelo presidente da República. O equivalente à população de uma cidade de médio porte, como Itapecerica da Serra, em São Paulo. Números que não conferem com o do movimento Viva a Vida. Até o Estatuto do Desarmamento em 2003, 64% dos crimes eram cometidos com armas. Hoje, depois de 13 anos de Estatuto, são mais de 70% dos crimes são cometidos com armas. Aumentou. José se defendeu atirando nos ladrões que invadiram sua casa. Hoje, vive como foragido. O armamento, sim, me defendeu, porque foi necessário quase 45 minutos para que as VTR chegassem até a minha residência. O que acontece na casa de um cidadão depois de 45 minutos? Uma audiência pública trouxe o assunto desarmamento para dentro da Assembleia Legislativa de São Paulo. Não temos como levar em conta a confecção de uma lei desse porte para o Brasil inteiro sem levar em consideração a opinião do povo aqui de São Paulo. O Estatuto do Desarmamento, ele tirou do cidadão o direito de se defender, a legítima defesa, e deu aos criminosos a certeza de que não vai ser molestado. E isso, o reflexo, aconteceu justamente na explosão da criminalidade no Brasil. Na pauta da audiência estava o projeto de lei 3722 de 2012, do deputado federal Peninha, que propõe várias mudanças na lei que está em vigor. A principal delas é a autorização do porte de arma para a população. Qualquer pé de chinelo entra na sua casa com canivete, com um revólver 22. Ele domina a família, estupra, ele mata, e o cidadão é obrigado a dizer: graças a Deus que ele não me matou. Então, nós precisamos mudar essa realidade. O texto está agora na comissão especial da Câmara e deve seguir para a votação em plenário e depois passar pelo Senado e sanção da presidente. Lançada na Assembleia Legislativa de São Paulo, a Frente Parlamentar do Respeito e da Liberdade à Diversidade Humana. Os detalhes depois do intervalo. Até já. Lançada na Assembleia Legislativa de São Paulo, a Frente Parlamentar do Respeito e da Liberdade à Diversidade Humana. A iniciativa foi da deputada Clélia Gomes, do PHS. Tivemos um pequeno problema, mas já já a gente volta com essa matéria da deputada Clélia Gomes, do PHS. Um ato solene realizado aqui na Assembleia Legislativa presta homenagem aos 80 anos da Associação Atlética Banco do Brasil. Além do incentivo ao esporte, a instituição promove ações sociais em todo o país com atividades para crianças que moram na vizinhança dos clubes. Deputado Rafael Silva, do PDT, que já foi funcionário do Banco do Brasil. Essa associação está completando 80 anos de vida.
e de vida maravilhosa em favor dos servidores da casa, em favor da população em geral, porque na medida em que você tem o funcionário do Banco do Brasil bem preparado física e espiritualmente, você tem o melhor atendimento. O presidente da ABB, Newton Cifuentes Romão, que está prestes a encerrar o mandato, falou do privilégio em fazer parte dessa história. A gente faz parte da família Banco do Brasil. Então, o Banco do Brasil talvez seja o maior conglomerado de clubes. Hoje nós somos em mais de 1.200 ABBs, a gente fica envaidecido de falar isso, sendo que a ABB São Paulo é uma das maiores desse núcleo, né? E a gente faz parte assim, a gente consegue, dentro do cenário nacional, dentro de toda a nossa parte, como eu digo, de competição, a gente consegue ser um clube formador, um clube que hoje desponta, a gente pode falar tete a tete, né, com todos os clubes aí de grande porte, e a gente espera continuar nesse procedimento. Um reconhecimento do trabalho da instituição que é tão importante para a sociedade. Esses projetos sociais nos fez ganhar uma medalha do cinquentenário das Forças Armadas da ONU. Quer dizer, é um negócio muito legal. A gente tem dentro também esse núcleo, que é um núcleo social mesmo, que a gente pode dizer, onde a gente acolhe muitas crianças. Elas ali também podem praticar esporte, a gente acolhe diariamente mais de 100 crianças ali, sem contar com todo o envolvimento na região norte e sul, né, que nós estamos. Então, é uma coisa muito bacana para a gente, que a gente está tendo o esporte e, ao mesmo tempo, tirando essas crianças da rua, né? Bom, agora sim você vai acompanhar a matéria sobre a Frente Parlamentar do Respeito e da Liberdade à Diversidade Humana. A iniciativa foi da deputada Clélia Gomes, do PHS. O objetivo da frente é destacar os temas de maior sensibilidade relacionados à diversidade social e discutir o que pode ser feito de forma legal para que os prejudicados passem a ser beneficiados. O deputado Fernando Capês, presidente da Casa, esteve no evento. As portas da presidência, a estrutura da presidência estão abertas e não apenas isso. O NAI, Núcleo de Ação Estratégica, criado nesta gestão, órgão que atua fora dos limites da Assembleia, fiscalizando o descumprimento de leis, inclusive com a Polícia Civil esteve num desmanche clandestino, prendendo membros de uma organização criminosa, o NAI está à disposição também para agir rapidamente e com energia nos casos de racismo. O crime de racismo, nos termos do artigo 5º, inciso 42, o racismo é um dos dois únicos crimes que jamais prescreve. Para os senhores terem uma ideia, até o mais hediondo dos crimes, que é a tortura, tem prescrição. O racismo, a Constituição determina ser imprescritível, porque ele agride um dos objetivos e pilares básicos de sustentação do Estado brasileiro, nos termos da Constituição de 1988. E qual que é o maior objetivo dessa frente? O maior objetivo é trazer demandas para a Assembleia, para que a gente possa solucionar, para que a gente possa trazer ao nosso povo soluções de verdade. Nós estamos aí com tantos problemas, além da falta de água, nós estamos com tantos outros problemas que a gente tem que solucioná-los, a gente tem que dar um jeito em tudo isso. Nós somos uma casa de lei, nós estamos aqui para isso. Entre os convidados, palestrantes e representantes de diferentes minorias. Muita gente falando sobre isso, eu acho que a gente começa a combater, a fazer as pessoas refletirem sobre isso. Né? Muitas, todo mundo começar a falar assim, por que tanto ódio? Por que uma pessoa do candomblé não pode professar sua fé? Por que que uma pessoa evangélica não pode professar sua fé? Por que que uma pessoa negra não pode andar com seu cabelo enrolado? Por que uma pessoa branca não pode, sabe, andar com seu cabelo liso? Porque tudo é motivo de raiva hoje, tudo. Não é só uma coisa, tudo é raiva. Todas as pessoas estão sentindo raiva até do ar que elas respiram. Então a gente tem que falar sobre isso e reverter isso, sabe? Mudar isso, mudar. Jornal da Assembleia de hoje termina aqui. Você pode acompanhar toda a programação da TV Assembleia SP no portal www.al.sp.gov.br. A gente se vê amanhã, terça-feira. Uma ótima tarde para você e até lá.